Minhas, tudo bem? Sejam muito bem-vindas aqui no canal para mais um brechó online do Brechó Guria Garimpo. Eu sou a Liz e apresento para vocês de segunda a sábado garimpos incríveis, agora em novo horário, às 19 horas, gurias, tá? Nós estamos com um novo horário, os nossos vídeos vão ser apresentados, os vídeos e as lives, a partir das 19 horas. Antes era às 20 horas, agora é às 19, tá bom? Se tu gostar de alguma das nossas peças para fazer o teu garimpo, é através desse número aqui que aparece na tela do WhatsApp. Tu vai me mandar o código ou o print da peça que eu vou te informar se ela tá disponível. Para tu garimpar, se tu for a primeira a pedir, eu vou te dizer que ela tá disponível e a gente já vai fazer a tua reserva, tá bom? Se tu não quiser mais a peça, tu me avisa, Liz, não vou ficar com a peça, tá? Que aí a gente passa para a próxima da lista, se tiver. Quero te convidar a deixar um like, a se inscrever também, para ficar ligadinha em todos os vídeos, em todas as lives aqui do canal. Hoje é um vídeo gravado, hoje não é live, tá bom? Amanhã tem live, segundas, quartas e sextas, live. Terças, quintas e sábados, vídeo gravado, tá? Vamos começar então com este, não é um chapéu, sei lá o nome, gurias, ó. Ele é de lãzinha, pretinho, lindo, lindo, bem flexível, minha cabeça é grande, gurias, coube direitinho, tá? Ele tá R$30 e é código 1, R$30, código 1, esta lindeza aqui. O próximo, temos mais um também, tá? Este daqui, ele tem uma pontinha escura, uma manchinha, não sei aonde, gurias, aqui, tá? Ó, essa partezinha mais escura. Mas também tá super bonito, não cabe numa cabeça grande, assim, que nem a minha, né? Tem que ser uma cabecinha menor. Ele, R$30 e é código 2. R$30, código 2. Este lindo, ele é forrado, ó. Super lindo. A próxima peça, temos um conjunto. Temos um conjuntinho de verão, gurias, ó. Ele tem bojo, tá? Tem aumento por bojo, um tecido bem, bem gostoso. Ele tem um fechezinho aqui na parte de trás, que o fechezinho tá sem a parte do carrinho, tá? Este conjunto aqui vai vestir um tamanho P. A blusa, né, ela tem 96 de busto, tá? Com enchimento, 46 de comprimento. O short, 76 de cintura e 110 de quadril. Este conjunto aqui tá R$35 e é código 3. R$35, código 3. A próxima peça lindíssima, maravilhosa, temos este colete incrível, reversível, gurias. Maravilhoso, num rosa lindo, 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 que vira... E dá pra tu usar essa parte aqui por fora, tá? Que é um TED. Um colete estilo TED, né? Maravilhoso, de uma qualidade incrível. Não sei se ele tem uma marca, assim, específica, gurias, mas aqui ele tem este bordado, tá? Este colete lindo de bonito, maravilhoso, ele tem 114 de busto, porém ele vai vestir um G. Ele vai vestir um tamanho G. 70 de comprimento, ele tá por R$99 e é código 4, R$99, código 4. Ele tem opção também de tu tirar o capuz, tá? Se tu não gostar de capuz. E ele é maravilhoso. Agora, aquele vestido lindo, lindo de bonito, que eu peguei ainda cheirado aqui. Um vestido básico, lindo. Longo, pretíssimo, lindíssimo, em viscolaicra, que veste de 86 a 96 de busto, 142 de comprimento, olha, é bem longo, tá? De 86 a 106 de cintura, de quadril vai de 90 a 120, né? Ele tá R$35 e é código 5. R$35, código 5, este lindo, maravilhoso. Gurias, não esqueçam também, né, que estamos acumulando pontos
para o sorteio destas princesas aqui, ó. Uma bolsa em couro da Dielps, uma Carrano, uma Mário Valentim e uma Michael Kors. Vamos sortear essas princesas e mais um brinde surpresa para vocês, né? Depois do dia 15 de julho, gurias, tá? As compras do dia 15 de maio ao dia 15 de julho, a cada R$300 cumulativos, tá? Tu não precisa garimpar tudo numa semana, tudo num único vídeo. É dentro deste período, a cada R$300 que tu garimpar, tu vai ganhar um cupom para participar destes sorteios. Maravilhosos, tá? Então, assim, não perde que... Ainda temos aí pela frente mais um mês. Que dia hoje? Hoje é 15, né? Mais um mês de garimpos para depois vocês concorrerem essas princesas. Não dá para perder, né? Seguindo a nossa próxima peça, temos esta touquinha do Chaves, gurias. Olha só. Com fechamento aqui embaixo. Ela tem pelinhos. Lindinha, gurias, ó. Quentinha, para quem não gosta de pegar... frio nas orelhas. Essa moça aqui cabe um tamanho bem grande, gurias. Minha cabeça é grande, tá? Cabe um tamanho grande. R$35, código 6. R$35, código 6. Este chapéu do Chaves. Não sei como é que chama, chapéu, touca ou algo assim. A próxima lindeza. Temos uma calça Adidas de moletom. Aquele colegial, né? Não é bem moletom, de uma malha colegial. Linda de bonita essa calça. Tem marcas de uso, mas tá super linda. Ela tem bolso na parte da frente, atrás não tem bolso. Essa calça aqui veste tamanho M na etiqueta. De 84 a 94 de cintura. De 120 a 130 de quadril. 100 de comprimento. R$39, código 7. R$39, código 7. Agora temos um conjunto lindo de bonito. Um conjunto cirrê, gurias, ó. Com essa calça linda, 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 toda no brilho. Desculpa, gurias, um tecido bem forte, tá? Bem firmezinho. Chega a ter... Um apeluciadinho na parte de dentro, tá? Estica essa peça. E o casaquinho. É estilo um cardigan. Ele não é forrado e ele não tem botões, tá? É assim mesmo. Este conjunto lindo de bonito veste de 66 a 76 de cintura. De 88 a 108 de quadril, 104 de comprimento. O cardigan, 104 de busto, 47 de comprimento. Este conjunto lindo de bonito, gurias. Ai, a calça é flare, ó. Tá? Uma calça flare. Tá por R$69,00, R$69,00 e é código 8. R$69,00, código 8. Agora temos uma camisa da Preston Field, super linda, um roxinho. Não dá pra ver muito bem que é um roxo, parece mais um rosado, mas ela é roxinha, tá? Super linda também, tamanho 3 na etiqueta. Ela tem 104 de busto ou tórax, 69 de comprimento, tamanho 3 na etiqueta, tá? R$39,00 e é código 9. 39, código 9. A próxima peça diferentona. Temos este vestido, gurias. Eu não sei se é um vestido, se é uma sobreposição ou algo assim. É uma peça muito bonita. Toda bordada, ó. Ele é toda bordada, essa peça. Ela fechamento por botões, porém, ó. Não fecha bem assim, sabe? Fica umas aberturas. É uma peça bem diferente. Acho que é uma sobreposição. Esse vestido aqui tem 100 de busto, 130 de comprimento, tá? R$39,00 e é código 10. 130 de busto,
130 de comprimento, R$39, código 10. Toda trabalhada no bordado. Na parte de baixo também, ó. Uma peça super diferente, toda bordada. Linda, linda. Gurias, não esqueçam do like, por favor, para ajudar, né, o crescimento do canal. Comentem no vídeo também, muito importante. Não só no chat, tá? Como no vídeo também. Agora temos um cardigan todo em renda. Olha que lindo, um cardigan todo em renda. A renda tá super linda. Ombreiras, uma peça com ombreiras, tá? Super bonito. Este cardigan, né, este bolero, tem 108 de busto. Ele vai vestir um M, tá? Um MG. Desculpa, gurias. 42 de comprimento. Tá R$29 e é código 11. 29, código 11. Ele é todo em renda. Lindo, lindo, lindo. A próxima peça que dá para fazer um combina, olha, que tudo, gurias, temos esta saia preta, uma saia preta, um tecido que tem elastano, ó, feixezinho na parte de trás, tem uma outra peça também que dá para fazer um combina com essa saia no vídeo, gurias, não perca. Essa saia aqui veste de 70 a 80 de cintura. De 83 a 103 de quadril, 47 de comprimento, ela tem uma fenda aqui, ó, super linda, uma saia midi, maravilhosa, R$29, código 12, R$29, código 12, ela tá perfeitamente linda. Deixa eu virar a folha. Gurias, não esqueçam do like, por favor. Amanhã, live. Também, top. Não esqueçam também, né? Nas lives, gurias, a gente tem muitos sorteios pra vocês, tá? Pra todas as garimpeiras que estão participando da live, a gente tá sempre fazendo muitos sorteios. Então, não perde as lives também. Seguindo, temos agora este... moletom, essa calça de moletom, super bonita, não sei de que marca é, gurias, mas tem este G aqui na perna. Ela levou um pontinho aqui, tá, ó, ela tem um pontinho aqui na parte de trás, tá, ela foi, levou essa costura aqui. Ela tá super bonita, super conservada, bolsinho na parte da frente. Ela veste de 80 a 90 de cintura, tamanho M na etiqueta, vai ficar melhor um M mesmo, tá? 130 de quadril, 104 de comprimento, R$30, código 13, R$30, código 13, essa calça. A parte de baixo tem um punho. Gosta de peças vintage, diferente, olha que tudo esta jaquetinha cropped CGC, gurias. CGC, 100% algodão. Linda de bonita. Maravilhosa. Tem esses enfeites aqui atrás, ó. Lindíssima, diferentona. Uma peça CGC que veste 106 de busto. 40 de comprimento, tamanho M na etiqueta, ela vai vestir um M, tá? Vai vestir um M. R$35 apenas, código 14. 35, código 14. É uma peça ultra exclusiva. Ultra exclusiva e ultra linda. Agora, para quem ama peça em veludo, temos esta blusa alongada, ousada, animal print, em veludo, um veludo molhado, super linda também. Uma peça vintage, gurias, uma peça CGC, incrivelmente linda. Ela veste 102 de busto, 76 de comprimento, R$29, código 15. 29, código 15. E ela estica um pouquinho, tá? Agora, uma saia de bandagem. Com
bastante elastano, para quem gosta desse tipo de saia. Também super bonita. Essa saia aqui veste de 72 a 82 de cintura. Vai mais, vai, né? 72 a 92, de repente. 74 a 94 de quadril. 43 de comprimento. Ela é tamanho M na etiqueta. Tá apenas R$18 e é código 16. R$18, código 16. Agora, para cantar Let It Go quentinha, temos este casaco. Super bonito também. Um casaco que eles parecem uma capa da marca Anastasia. Super bonito. Ele é forrado. Ele não tem cintinho, tá? Nem espaço para cintinho ele não tem. Bem alongado, um sobretudo. Que veste 124 de busto, 102 de comprimento. Tamanho único na etiqueta. Tá 159 e é código 17. 159, código 17, tem bolsinha. Agora, a próxima lindeza, também vintage, gurias, que dá pra fazer, montar um look. Temos essa calça aqui, para as garimpeiras pequenininhas. Ela é um brim-brim, tá? Ela tem esta manchinha aqui, gurias, que dá pra tu fazer uma customização. Olha a cinturinha. Olha a cinturinha dessa linda aqui. Essa moça aqui não tem elastano. É um brim grosso. Veste 62 de cintura, tá? 62 de cintura, 100 de quadril, 107 de comprimento. Na etiqueta é tamanho 38, mas ela vai vestir um 34, 36, tá? Por essa medida de cintura. Ela tá R$25 e é código 18. 25, código 18. Um cos ultra alto, é uma mom jeans. Sem elastano. Gris, não sei o que mais. Seguindo, agora temos uma blusinha bem básica. Eu não posso olhar muito com essas listras, gurias. Ela é em viscolycra, tá? Estilo uma segunda pele, que veste tamanho G na etiqueta. De 90 a 110 de busto, 61 de comprimento. Tá R$15 e é código 19. 15, código 19. Mais um conjunto, agora é um terno, lindo de bonito, uma peça plus, tá? Um terno plus size, que veste a calça, 104 de cintura, 126 de quadril, 115 de comprimento. O blazer, né, o terno, a parte de cima, 130 de busto, 82 de comprimento. Na etiqueta, eles são tamanho 52. É um azul marinho com risca, tá? Super bonito. O conjunto tá 119 e é código 20. 119, código 20. Maravilhoso esse terno. Maravilhoso. Agora, temos mais um colete de pelinhos, lindinho, fofinho, maravilhoso, da marca Ellen Carolina. Da marca Ellen Carolina. Este colete aqui veste 94 de busto, 56 de comprimento, tamanho M na etiqueta, tá R$49 e é código 21. 49, código 21. Também, uns pelinhos super gostosos. A próxima peça, temos esta blusa linda, linda da Shein, gurias. Ó, uma blusa da Shein em crepe, toda em borboletas, que veste 100 de busto, 59 de comprimento, tá R$20 e é código
22. R$ 20, código 22. Essa blusa toda linda. Agora, a próxima peça, que é a peça que eu disse que dava pra fazer um combina, gurias. Olha só. Tem uma formatura, tem uma festa, tem um casamento. Quer casar? Dá pra fazer assim, ó. Maravilhosa essa blusa, gurias. Maravilhosa, da Pressage. Toda bordada. Toda linda. Linda, linda, em renda, uma renda bordada, gurias. Maravilhosamente maravilhosa essa blusa. Essa linda aqui tem 92 de busto, tá? Ela estica bem pouquinho, gurias, mas vamos 92 de busto, 55 de comprimento, tamanho M na etiqueta. Ela tá R$ 45 e é código 23. 45, código 23. Ela é toda bordada. Ela tá muito, muito linda. Ela é um rosê, um nude. Perfeita. Olha só a renda dela. Toda bordada, gurias. Maravilhosa. R$ 45, código 23. A próxima, temos uma t-shirt da Mini, sem mimimi. Uma t-shirt da Mini, sem mimimi, gurias, ó. Super bonita também, diz Disney aqui. Deve ser de alguma loja do shopping. Essa daqui veste de 90 a 100 de busto. 65 de comprimento, tamanho M na etiqueta. R$ 20, código 24. R$ 20 apenas, código 24. Essa t-shirt bem bonita também. A próxima peça. Ai, também, dá pra fazer um combina, gurias. Olha, até que isso aqui. Olha só. Quanto combina dá pra fazer com essa próxima peça, gurias? Quanto combina dá pra fazer com essa calça aqui maravilhosa, gurias? Olha só. Elegantérrima, até com essa t-shirt, gurias. Super show. E depois com a próxima também. Gurias, temos esta calça da Brooksfield. Super linda, uma calça social, elegantérrima, maravilhosa, com um pouquinho de elastano, mas muito pouco, muito pouco. Essa calça aqui tem 80 de cintura, 100 de quadril, 98 de comprimento. Ela tá R$ 49 e é código 25. R$ 49, código 25. Cos alto. Super, super linda. Gurias, a próxima peça. Temos esta linda. Na etiqueta Lança Perfume, gurias. Ó, Lança Perfume. Aqui a plaquetinha também. Ela é um crepe com um toque muito gostoso. Também, ó. Tudo pra fazer que ele combina. Olha só a lindeza, gurias. Essa blusa aqui, 100 de busto, 59 de comprimento, tamanho P na etiqueta. R$ 29, código 26. R$ 29, código 26. A próxima, estonteantemente maravilhosa também, um tudão, toda brilhosa, gurias, toda linda, da Versani, tá? Da marca Versani. Gente, eu já não sei mais onde era essa calça agora. Já botei ela com tudo, né? Tá ali no meio agora. Linda, é uma blusa de linha, toda maravilhosa, gurias, olha só. Maravilhosa. Um brilho. Incrível, linda, dourada, com furta-cor, maravilhosa, da Versani, tá? Da marca Versani, ó, show. Essa blusa aqui veste tamanho P, tem 120 de busto, estica mais, mas ela é um P, tá? Ó, a manguinha dela é uma peça pra tu usar soltinha, 65 de comprimento, tá R$ 45 e é código 27. R$ 45, código 27, esta lindeza, um arraso. A próxima, temos agora uma blusa de girafa.
não sei qual é essa marca aqui, gurias, tá? Ela é uma peça em viscose, com toque muito gostoso. E veste 100 de busto, 64 de comprimento. Tá R$29,00 e é código 28. R$29,00, código 28. É uma blusa, não é uma camisa. A próxima, linda, temos esta pantacur. Olha só essa estampa maravilhosa. Parece daquela marca das peças coloridas. Com elástico na cintura e ela tem um elastano. É um tecido bem firme com elastano. Encosta ultra alto, ultra, ultra linda. Essa calça aqui veste de 72 a 92 de cintura. Ela é tamanho M, tá? Ela vai ficar melhor num M mesmo, tá? Num PM. Tem 106 a 126 de quadril, 103 de comprimento. Ó, pra mim deu uma pantalona, gurias. Eu achei que era uma pantacur, mas pra minha altura ficou uma pantalona, tá? Ela ficou uma calça pantalona super linda. Que veste, tá? Já passei as medidas, né? Essa daqui tá R$35,00 e é código 29. R$35,00, código 29. Maravilhosa. E falando em peça maravilhosa, olha essa, acho que é jogger que chama, né? Linda, plus size, gurias. Com coisinha na parte de baixo, tipo um punho, um cos bem alto, tá? Essa linda aqui é da marca Ashua. Tamanho 50, uma peça plus jeans, maravilhosa, incrivelmente linda. De 100 a 116 de cintura, ela tem elástico aqui na parte de trás. De quadril, tem 150 de quadril e ainda estica um pouco, tá? Ainda estica, tem bolso na frente e atrás. 98 de comprimento, tamanho 50 na etiqueta. Ela tá R$49,00 e é código 30, 49, código 30. Agora temos este casaco, sobretudo, não é bem sobretudo, estilo uma parca, né? Lindo. Aqui, gurias, só que não tem um botãozinho de segurar aqui, tá? Mas no mais, ele tá maravilhoso, aquele tecido faz barulhinho, quentinho, né? Estilo corta-vento, é uma peça forrada, linda de bonita. Com 104 de busto, 77 de comprimento, tamanho M na etiqueta, 104 de busto, 77 de comprimento, tamanho M na etiqueta, tá R$99,00 e é código 31, 99, código 31. Tem lugar pra cintinho, mas não garimpei com cintinho. A próxima, linda de bonita, quase fiquei com ela pra mim, gurias, maravilhosa, da Marfino. Aqui é estilo um moletinho. Ela tem algumas manchinhas aqui na parte de baixo, tá? Mas pouquíssimas, mas tem. Olha a manga dessa blusa aqui, gurias. Olha a manga dessa lindeza. Ela é um branco off, tá? Linda de bonita. Linda de bonita. Toda bordada. Aqui é estilo uma sarja, ó. A parte da manga toda bordada. Lindíssima. Da Marfino, tamanho GG na etiqueta. Essa linda aqui veste 124 de busto, 60 de comprimento. Tá R$35,00 e é código 32. R$35,00, código 32. A próxima, toda de uma, um crochê, um tricô, com uma linha assim, ó, linda também, da marca Morina. Olha que cor maravilhosa. É uma blusa bem bonita. Essa blusa aqui veste, deixa eu ver aqui, tamanho M na etiqueta. Tem de 84 a 94 de busto. 65 de comprimento, R$35,00, código 33. Vai ficar melhor um PM, tá? R$35,00, código 33.
A próxima era uma peça sem uso, gurias. Porém, eu botei na higienização, tá? Ela tá sem etiqueta, mas ela é uma peça que só foi lavada, mas é sem uso. Olha só o detalhe romântico nas mangas em pérola. Aqui toda um bordado também, um aplique em renda. Ela é um crepe. Olha também. Dá pra fazer um combina. Lindo, lindo, lindo. Com esta calça, né? Com uma calça preta. Maravilhosa. Essa blusa aqui, 112 de busto, mas vai vestir um G, tá? 67 de comprimento, R$29, código 34. R$29 apenas, código 34. A nossa próxima lindeza, maravilhosa, incrível. Temos este cropped da Pitbull, tá? Um cropped da Pitbull. Lindo, lindo, lindo. É original, tá? Ó, super lindo. Seminovo, uma peça maravilhosa. Um bojo com enchimento. Essa peça aqui veste... Eu tô perdida agora. Tamanho M na etiqueta. De 94 a 104 de busto. 40 de comprimento, tamanho M na etiqueta, tá R$45 e é código 35. R$45, código 35. É uma peça assim, ó, muito, muito linda, muito conservada, muito nova. Temos agora este corta-vento limão, um verde limão, super bonito também, ó. Bem diferente este corta-vento. Lindo, lindo, lindo. Que veste 124 de busto, 77 de comprimento. Ele tá R$49 e é código 36. R$49, código 36. Um corta-vento com bolsinho, tá? Deixa eu ver aqui. Tamanho 4XL. E ele tem elástico na parte de baixo. É um verde. Ah, e capuz. Um corta-vento com capuz. Super bonito também. Novinho, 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 novinho. Gurias, não esqueçam. Deixem o like, se inscrevam no canal e pedidos por este número aqui do WhatsApp. Deixem comentários também no vídeo, tá bom? Todos os comentários são muito bem-vindos. O YouTube adora. Seguindo, temos agora as garimpeiras. Fit. Temos esta blusa, linda de bonita, gurias, da marca, deixa eu ver aqui, Domus, alguma coisa assim, tá? Não sei bem, Decathlon, da Decathlon, é aquela blusinha para fazer ginástica, tá? Super novinha também, super conservada, veste tamanho M na etiqueta, de 100 a 110 de busto. 68 de comprimento, tá R$29 e é código 37. R$29 apenas, código 37, tá novíssima. Vou virar a folha e te pedir o like de novo. Não esqueça, gurias, por favor. Seguindo, temos agora um cardigan. Todo estiloso, muito estiloso, gurias, um cardigan em viscose. Maravilhoso, ó. Não sei se é um cardigan, um kimono ou algo assim. Uma peça incrivelmente linda. Adorei, adoro cardigan, gurias, adoro peças assim, sério. Todas umas pontas. É uma peça assim, ó, que veste muito grande, tá? Ele vai vestir todos os tamanhos possíveis. Né? Esse aqui que eu chamo de peça tamanho único, gurias. Porque aí tu pode usar, ó. Se tu é magrinha, ele vai ficar mais over. Em ti vai ficar bonito também. Se tu é maiorzinha, também vai servir. Tá? Então, ele serve todos os tamanhos. 66 de comprimento. Ele tá R$32 e é código 38. R$32, código 38. Uma peça linda, que serve tamanho único. Todos os tamanhos. Claro, um P vai ficar bem mais over, né? E uma plus size vai ficar um pouco mais menor. Agora,
Temos um colete super bonito, gurias. É uma peça importada. Não tenho certeza se é original, tá? Tem este detalhezinho aqui, porém ele não é bordado, ó. Ele não é bordado, tá? Mas é uma peça importada. É uma peça importada da Argentina. Do Chile para a Argentina. É uma peça com lã. Não, na verdade, desculpa, gurias. É feito no Uruguai, tá? É feito no Uruguai. Ele tem 80% lã e 20% poliamida. Tá super lindo, super novo, super top essa peça. E veste 110 de busto, 67 de comprimento, R$39, código 39. R$39, código 39. É um tom de laranja e tá muito lindo, muito conservado. Agora vamos ter mais um conjunto, este com marcas de uso. Tá? Ele tem algumas marquinhas, esta peça aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Olhem que incrível este conjuntinho. Incrivelmente lindo. Ele tem algumas partes amareladinhas. Deixa eu mostrar aqui. Quase não dá pra ver, gurias, tá? Aqui. Deixa eu ver se tem mais algum lugar. Aqui atrás, ó. Tá? Tem alguns amarelinhos. Ele é um tom amareladinho, mas aí tem uns amarelos um pouquinho mais forte. E na calça também. Tem algumas partes com um tom assim que mostra, tá? Mas é um conjunto muito bonito. Muito bonito. Este conjunto aqui veste 96 de busto, 66 de comprimento. É um tamanho 40 na etiqueta. A calça... Eu tenho quase certeza que é uma peça CGC, gurias, tá? Tenho quase certeza. Não diz, eu acho, na etiqueta aqui, mas... Tudo leva a crer. Ele tem bolso ainda. A calça veste de 70... Desculpa. De 70 a 100, de 70 de cintura, 110 de quadril. Este conjunto tá R$39 e é código 40. R$39, código 40. Viradinho aqui, peraí. Assim. Fechezinho na parte da frente da calça, tá? Ó, tava parecendo que era na parte de trás, mas é na parte da frente. Só não tá passado. A próxima peça, temos esta outra calça cargo. Linda, linda, da Yukon. Um tom de verde, ó, da marca Yukon. Uma calça em sarja. Bem grossinha. É verde, gurias, tá? É verde. Pareceu um pouco marrom, mas ela é verde. Com bolsinho, tá? Aqui do ladinho, aqui. Super bonita também. Essa calça aqui veste tamanho 38 na etiqueta. De 70 a 80 de cintura. 110 de quadril. 105 de comprimento. Ela tem elástico aqui. Tá? Ela tem elástico. Tá R$49 e é código 41. R$49, código 41. É uma calça da marca Yukon. Yukon. Agora, não é colorida, mas é daquela marca, gurias. É daquela marca que muitas amam, que me perguntam, Elis, tu tens alguma peça dessa marca? Nem sempre, gurias, nem sempre. Deixa eu ajeitar aqui, ó. Aqui. Temos essa blusa diferente da Farm, gurias, ó. É uma peça da Farm. Deixa eu mostrar aqui a etiqueta pra vocês. Quase não se vê peça lisa dessa marca, né? Super bonita, super diferente. Essa blusa da Farm veste tamanho P na etiqueta. Tem 90 de busto. 63 de comprimento, ela tá apenas R$30, 30, e é código 42, R$30, código 42, tá pretíssima, tá? Que ela tem esse decote assim mesmo no ombro. Agora, temos um hobby,
do Boticário, gurias. Temos um hobby do Boticário, super lindo. Ele tem um cintinho. O cinto tá um tom rosado, tá? Ele é branco com detalhes verdes, ó. Mas o cinto tem um leve tom rosado. Ele ficou com um leve tom rosado. Super diferente, super bonita e conservada essa peça. 114 de busto, 89 de comprimento. Tá R$39,00 e é código 43. R$39,00 apenas, código 43. É um hobby, não é apeluciado, tá? Ele não é apeluciado, é pra fazer tipo skincare. Agora temos um roupão atualhado, lindo de bonito, gurias, maravilhoso, 100% algodão, tá? Da Artex, super lindo, aquele atualhado gostoso, sabe aquele atualhado que seca mesmo? Sério, seca mesmo. Esse roupão aqui tem 114 de busto, tá branquíssimo, lindíssimo. 106 de comprimento, ele tá R$69,00 e é código 44. 69, código 44. Gurias, e foi a nossa última peça do vídeo de hoje. Muito obrigada pela presença de todas. Desde já convido vocês a assistirem a live, né? E pedidos por este número do WhatsApp, me mandando o código ou print da peça. Pagamentos, Pix, transferência, depósito e link de pagamento acima de R$100, tu já consegue parcelar os teus garimpos, tá bom? Não esquece do like e se inscrever. Beijo, amo vocês e até amanhã.